E aí, pessoal, aqui quem fala o Arcanto, sejam todos bem-vindos a Gora Goa, acho que assim se fala. Isso aqui é um jogo puzzle que eu não sou muito interessado em jogos puzzle, mas esse jogo me chamou a atenção porque ele tem uma estética muito bonita, como se você tivesse obras de artes e você tem que mexer elas e organizar elas pra você descobrir a puzzle, tá ligado? Não é um simples quebra-cabeça, sabe? Então, tem alguma coisa que você tem que olhar e aí você vai puxar de volta. Olha que legal isso, tá ligado? E aí você tem que montar o quebra-cabeça. Agora esse aqui, ele tem que ser um background, não seria isso? Ó, vamos voltar. Um cara que mal, velho. Vamos ver o corvo. Esse corvo, ele seria legal se ele estivesse na janela. Não. Não consigo mover o corvo, aparentemente. Consigo mover isso aqui? Consigo. Tem alguma utilidade? Provavelmente não. Vamos voltar. O relógio, ele dá uma meio que dica, dizendo que tem alguma coisa pra cá. O corvo tem alguma coisa? Não. A única coisa que a gente tem que mexer pra ele que parece no momento é isso aqui. Apesar que ele manda eu ver outra coisa. Ah. Montei. Que legal, né? Tá vendo? Vou montando as partes. O jogo é muito interessante, cara. Convenhamos. E olha, ele tem uma animação da hora. Tá, e aí? O que eu vou fazer agora? Ah, eu consigo mudar isso aqui de volta? Consigo. Devo fazer isso? Provavelmente não. Provavelmente ele é aqui mesmo, não é? Não, ele fechou a porta aqui pelo menos, né? Quer dizer que nós vamos pra outra tela. Volto isso aqui pra ver. Ele já muda aqui, cara. Tem um quadro aqui, vamos ver. Nossa, velho. É cada coisa... Ó, oh, esse aqui... Ah, esse aqui já vi. Ahá! Ahá! Beleza. Estamos chegando perto do puzzle. Correto? Uou, que da hora, cara. Uma tigela, um negócio de fogo. Ele vai esquentar isso, é isso que ele quer dizer? Caramba, velho, é muito detalhe, cara. Ah, ele dá uma dica aqui, tá ligado? Ah, mas essa dica eu já vi, né? Eu não tenho o que fazer aqui. Uma escada. Não, vem de volta. Isso aqui é algo que me parece de cima, sabe? É, tem algo pra interagir com uma porta? É, será que liga? Liga? Mais ou menos liga, né? Tá vendo? Agora, se é isso que tem que fazer... Consigo clicar mais alguma coisa aqui? Não. É que nem eu falei, eu consigo fazer isso. Mas eu não sei se é isso que tem que fazer, sabe? Nós temos meio que uma dica aqui, ó. Tem um contorno aqui, tá vendo? E é um desses símbolos aqui. Volta esse daqui. Consigo ligar esse aqui? Ah. Mais uma coisa pra interagir. Mais um puzzle. O jogo meio que dá umas dicas, né? Quando você clica em algum lugar. Então ele tá dando uma dica que é mais ou menos aqui. Só que isso aqui não muda nada. Isso aqui muda. Mas eu não consigo fazer absolutamente nada com isso. Ainda, né? Tá, vamos voltar aqui. E ver... Eu consigo voltar pra esse quadro? Não, eu não consigo voltar pra esse quadro. Esse aqui é a dica. E eu consigo voltar pra esse daqui. Mas esse aqui ele meio que não dá muito...
o que a gente tem que fazer, né? E aí, pessoal, só um recado rápido, não vai levar mais que 30 segundos. Eu estou com a minha página do Padrim, galera, e basicamente é um lugar onde você pode fazer doações pro canal se você gosta. Não existe conteúdo pago nem nada, o canal vai ser sempre de graça. Só que se você gosta do canal e você gostaria de ajudar financeiramente ele, esse é o lugar. Eu não vou explicar muito nesse recado, porque tem que ser 30 segundos, mas existem várias metas e recompensas que vocês ganham se vocês forem padrinhos, beleza? Qualquer coisa, me contacta em qualquer rede social que eu explico. Então é isso, fique com o vídeo. E até mais. Olha só, esse cara que ele tá aqui, dá pra ver que é essa mesma puzzle, né? E ele vê uma espécie de lugar verde, e ele vai pro lugar verde, e ele revela o conhecimento. Vocês entenderam alguma coisa? Eu não consigo voltar pra esse quadro aqui. Não, não é isso. A única coisa que tem que fazer aqui é olhar pra cá mesmo. Eu acho que é esse aqui primeiro, galera. Ahá, ele vai mudar de lugar. Ah, como eu demorei pra descobrir isso, cara? Ah! Velho, que foda. Tá, agora a gente tem que ver isso aqui. Puxar pra cá. Tá, tira agora. Pra onde ele vai, cara? Ah, eu consigo avançar pra cá agora. Tá, isso aqui é com o quê? Tem esse lampião ainda que eu não descobri o que eu tenho que fazer. Na real, tem uma dica aqui no armário, né? Você tem que pegar uma estrela, colocar dentro do lampião. É isso que dá pra dizer. Só que a gente tem que achar essa tal de estrela. Eu não tô vendo nada pra interagir aqui nesse mapa aqui. Consigo voltar pra outra visão? O que eu vou ver? Ó, um negócio verde. Ele tá dando a dica, né? Você tem que colocar alguma coisa verde aqui. Tá vendo? Mas ainda assim é difícil, cara. E isso aqui é a primeira fase. Será que é isso? Não. Não tem nada a ver com isso. Ah, esse aqui é a porta. Obviamente que é a porta, né? Passagem pra outro lugar. Tá na cara, né, cara? Tava na cara. Tá, vamos clicar aqui pra gente ver. Olha que legal os status, velho. Vai pegar a maçã. É muito detalhe, cara. Estou abismado com isso, cara. Não consigo nem voltar pra cá, cara. Uma outra coisa agora. E esse negócio tá aqui ainda, né? Eu não sei o que eu faço com esse lampião maldito ainda. Só fazendo coisas aleatórias. Tá, eu descobri como voltar. É só voltar aqui pra trás. Às vezes é só você clicar em algum lugar que revela. Tá, tem um fogo aqui. Caralho, velho, é tipo assim, é um misto de... Quem fez esse jogo é um misto de LCD, cara, com outras coisas. São várias imagens, a gente tem que pegar uma.
Será que é essa que a gente tem que pegar? Tem nada que eu consiga interagir com o Lampião aqui, será? Faz o seguinte, cadê meu Lampião? Lampião tá aqui. Pra cá. Tá, eu queria ver se eu conseguia ficar no meio, sabe? Eu acho que eu entendi. Tem que transformar isso aqui numa fruta verde. Segunda fruta. Chegamos à segunda fruta. É, eu ganhei um achievement aqui, que é a segunda fruta. Essa aqui é a terceira fruta. Tem algo pra cá. A estrelinha. Finalmente achei a damn estrela. Finalmente achei a estrela. E agora eu vou pro espelho. Isso aqui é uma dica que o jogo tá dando já. Consigo clicar em alguma coisa aqui? Não. Não consigo. Peraí. Eu já vi esse lugar em algum lugar. Não é aqui, será? É essa luz aqui que ele quer. Ah. Volta como estava antes. Olha, eu não sou chegando em jogos puzzle, mas esse jogo aqui, cara, tá... Tá me entretendo. Eu puxei uma nova página, do nada, e aí eu já estou em outro lugar. Prato, cotonete. Não tem algo aqui. Agora volta. Não acho que é pra cá. Deve ser aqui nesse negócio ainda. Ah, isso aqui é uma outra puzzle, não é? É. Volta aqui. Tem que balancear, na real, né? Beleza, o negócio tá aqui, do lado, tá no teu lado. Será que não era isso ainda? Será que eu tenho que pegar esse cara aqui? Deus do céu, o que eu tenho que fazer? Ah, peraí. Bota a pedra aqui agora. Os dois têm o mesmo peso. Fiz algo aqui, galera. Mouse, não mostrei. Eu não sabia que ia funcionar. Eu basicamente joguei a luz da lâmpada naquela luz da janela, daquela
constelação que tinha lá, velho. Ah, isso aqui é aquele negócio que a gente precisa. Que é a fruta. Estamos em outro lugar, cara. Viajei já no jogo. Estamos em um lugar totalmente diferente. Volta aqui. Ó. Voltei pro lugar aqui. É tipo, ele viajando em outros lugares enquanto lê. Tipo isso. E você tem que ligar os pontos da leitura. É o mesmo símbolo aqui que parece, né? Ah! Cava! É uma mulher aqui, mas vamos ver aqui no meio. Ah, aquela mesma borboleta. E o lampião de volta? Essa aqui é a única coisa que tem pra interagir. Ele vai vir pra outra página agora. Ele tá lendo alguma coisa. É isso aqui. Acender a luz de volta. A luz da ideia. Que volta. Eu consigo acender a luz, mas eu não consigo voltar aí quando eu acendo a luz. É isso que eu não entendo. Beleza, jogo. Eu acendi a luz. Mas e aí? O que eu faço agora? Tá, esse aqui era a luz. E aí eu cliquei em afastar. Aí eu consigo ver cada coisa. Não, agora a luz é fixa. Quer dizer que era isso que eu tinha que fazer. Achar a luz. Vamos voltar de volta. Não dá pra ligar esses dois. Estão em situações totalmente diferentes. Eu consigo clicar aqui de volta. Eu consigo ligar a luz, mas aí eu não faço nada ligando a luz. Ah. Tá, isso aqui é uma nova cena. Aí o rabo do cavalo aqui, ó. Como se tudo fosse ligado ao mesmo tempo. Estranho isso. Será que eu tenho que... Tem que quebrar a borboleta pra ela escapar. Que legal, esse jogo é demais, velho. Agora, como eu vou fazer isso? Com a certeza que eu tenho que fazer isso, sabe? Agora, como, cara? Tá sendo bombardeado, tá vendo? É uma história que ele tá vendo. Descobri. São uns pequenos detalhes que você tem que ver, cara. Olha só essa faixa aqui em chinês. Se você der um zoom, ela vai encaixar com isso aqui. Cara, isso aqui é um puzzle muito bem feito, cara. Mas muito bem feito, velho.
Caralho, velho. Que da hora, mano. Eu sou um gênio, cara. Olha isso, eu consegui descobrir, cara. Agora a gente tem que pegar a maldita estrela. Correto? Sim. Pelo menos mudou um pouco. Agora estamos em outro lugar. Harry Gogol. Eu consigo voltar desde daqui. Será que é a mesma estátua lá? Teoricamente, esse lugar aqui, né? Só que no, sei lá, no futuro, talvez. Vocês viram como é que o jogo é, né? Se eu ficar aqui, eu vou ficar mais de uma hora jogando aqui, cara. E o jogo, eu gostei demais, cara. Não sou viciado em puzzles, mas esse jogo, ele junta, ele, sabe? Tem uma boa trilha sonora. Ele é bem criativo e é feito de uma forma bem diferente, sabe? Curti bastante o jogo, galera. Eu vou ficar por aqui. Espero que todos tenham curtido. Meu nome é Arcantos e até a próxima.